consigo entender, Tom. Nós morremos no acidente? Mas é assim? A gente não vai pro céu nem pro inferno? Nada disso? Eu acho que não deu nosso tempo ainda. E a gente vai ter que esperar mais um pouco. Ah, mais essa ainda. Tem um monte de pirralho correndo aí pela nossa casa. E essa bagunça? Isso eu não vou deixar. De jeito nenhum. Lika, acorda. A gente tá morto. Não tem o que a gente fazer. Não é possível. Tô te vendo normalmente. Tenta pegar aquele negócio ali. Tenta. Não consegue. Você conseguiu pegar o copo? Ah, sei lá. Deve ser igual nos filmes. Tem que ter muita concentração e muita força de vontade. O que é isso? Então, me chamaram pra fazer a limpeza daqui, acho que sim. Vou te falar, viu? Ninguém passa as informações corretas. Deve ser. Pelo jeito, essa aqui é uma daquelas chácaras de festa. Bom, terminei aqui. Me pediram pra entregar as chaves pra Yasmin. Prazer, sou eu. Festa aqui? De novo? Não, não, de jeito nenhum. Ninguém vai fazer festa aqui. Ah, quem precisa acordar agora é você. O que vamos fazer? A gente precisa treinar. Meu Deus, já tô até vendo, hoje vai ser um dia daqueles. Ninguém mandou a gente querer abrir uma empresa de festa infantil. Nossa, tô me sentindo um peixe fora d'água com essas crianças. Falou adulta. Você tem a mesma idade que eu. Gente, vamos pular na piscina? Eu trouxe biquíni. Será que pode? Eu também trouxe. O meu é amarelo. Eu duvido que eu vou pular na piscina. Olha só, pessoal, eu tô ouvindo aqui. Nada de pular na piscina, viu? Não tô nem aí. Eu sei nadar. Você sabe, né? Mas as outras crianças, é perigoso pra elas. De que adianta essa piscina desse tamanho se não pode pular nela? Olha, minha bexiga ficou a cara, Davi. Não ficou coisa nenhuma, você tá doida? Eu sou muito mais bonita. Brinquem vocês aí, eu vou fazer meus stories aqui de boa. Pronto, mais uma picada pelo celular. Vamos brincar? Nossa, eu quero comer. O que vai ter de gostoso aqui hoje? Brincadeira de mímica, quem topa? Eu tiro, eu começo. Minha mãe!
Muito bem, Emanuele. Agora é sua vez. Tá bom. Cachorro, igual o Tobi. Acertou, muito bem. Vem. Passe agora, tia. Ah, deixa eu. Vou imitar uma nave espacial. Dor, você não pode falar que você vai imitar. Parece que nunca jogou isso. Esse jogo tem regra. Tia, aí na casa, vai ter mais jogos? Tia, eu não quero imitar cachorro e elefante. Eu também não. A minha mãe falou que ia ser legal. Ah, gente, deixa de ser chato. Vamos brincar. Eu vou entrar na casa pra ver o que tem lá. Diego, vamos? Vamos, eu adoro explorar as coisas. Então vamos todo mundo lá. A casa é mal assombrada. Todos os balões estouraram. Vocês só podem estar loucos. Sai daqui. Nós somos fantasmas.